Fala galera do Speakenem, eu sou o Daniel e estamos aqui com mais uma aula de química orgânica. E hoje nós vamos tratar outros hidrocarbonetos que não foram mencionados na aula passada, começando pelo alcadieno, certo? Então, quem são os alcadienos? Eles são hidrocarbonetos que possuem duas, por isso o prefixo de ligações duplas certo? Então eles são insaturados e possuem duas ligações duplas. E o prefixo alca indica que eles são acíclicos, ou seja, possui uma cadeia aberta. Vamos dar uma olhadinha rapidão em como que faz a nomeação dele. Primeira coisa, pega essa cadeia, vou numerar ela, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 carbonos, e aqui nos carbonos 3 e 6 é onde estão as saturações. Fazendo essa nomenclatura, como que iria ficar? Dec traço 3,6 de eno. Certo? E beleza. E assim a gente vai nomear o um eno, só esse, colocando esse tacinho bem aqui. E continuando aqui, Outro hidrocarboneto muito importante são os ciclanos. Esses ciclanos eles são muito importantes porque eles são os primeiros que a gente vai ver que possuem a cadeia fechada. No caso, veja que ciclano tem um, nome, tem um nome muito parecido com alcano e de fato, é basicamente um alcano no qual você fecha a cadeia. Vamos ver alguns exemplos aqui. Nós temos aqui três carbonos ligados uns nos outros, formando um triângulo. Com a fórmula C3H6. Se fosse um alcano aberto, três carbonos, no caso aberto, sem estar fechando, fechando essa cadeia, o nome dele iria ser propano. Porém, como ele forma um ciclo, eu vou apenas colocar ciclo na frente. E assim a gente nomeia os compostos de cadeia fechada que não Possuem ligações que não possui que só possui ligações simples, então esse caso aqui seria butano. Quatro carbonos só que fechados apenas com ligações simples. Seria butano, mas como forma um ciclo, eu vou colocar a palavra ciclo na frente, e o mesmo ocorre aqui: ciclo pentano. Ok. E quanto a esses compostos, tem uma curiosidade, uma curiosidade, um fato na verdade, que são as tensões de Bayer. Vejam o seguinte: como vocês sabem, o carbono, ele faz o carbono que só faz ligação simples, ele é o carbono SP3, e todas as ligações possuem entre si um ângulo de 109 graus correto. Possui um ângulo aqui de 109 graus, OK? Agora vamos dar uma olhadinha nisso aqui. O ângulo que faz esse triângulo bem aqui, ele é um ângulo de 60 graus. E veja que 109 graus é muito maior do que 60 graus. Então isso quer dizer que essas duas ligações aqui estão muito, mas muito tensionadas. Então, esse é um composto muito instável por causa dessa tensão. O mesmo ocorre aqui, pois um quadrado ele faz aqui o ângulo de 90 graus e 109 graus ele é bem maior do que 90 graus. Então aqui também tem tensão. Já aqui no, pen, no ciclo pentano, o ângulo é de 108 graus. Porém, 109 graus é Pouca coisa maior do que 108 graus já a tensão aqui ela é pequena. E aqui no, no ciclo hexano deveria ser um ângulo de 120 graus e deveria haver uma tensão. Porém, o ciclo hexano ele não é um composto plano como é o ciclo propano, o ciclo butano e o ciclo pentano. O ciclo hexano, ele é um composto tridimensional e ele forma uma ligação e ele forma, fica mais ou menos assim. E todos esses ângulos vão fazer. vão ser de 109 graus. Eu sugiro que vocês pesquisem na internet e vejam essa imagem. É só vocês digitarem no Google ciclo hexano. E vocês irão ver como que é esse composto em forma tridimensional. Agora vamos revisar então. As tensões de Bayer me dizem o quê? Que o propano possui uma alta tensão, devido à diferença desse ângulo, uma alta tensão. O butano possui também uma alta tensão, mas não tanto o pentano já praticamente não possui essa tensão e nem o ciclo hexano. Beleza? Agora vamos continuar. E como que eu faço para poder nomear os compostos caso os ciclos, caso eles tenham alguma ligação dupla ou tripla? É bem simples. Basta você inserir o nome Vamos supor, aqui basta você inserir no nome em a Ou seja, se esse aqui ele é o ciclo hexano, eu vou inserir no nome dele a saturação e ficaria ciclo hexeno. Afinal, o em me diz a saturação, OK? Agora, e se os compostos tiverem vários, várias ligações duplas, como é o caso desse aqui? Os hidrocarbonetos aromáticos são basicamente ciclohexenos que têm três ligações duplas, como esse aqui. E eles são muito importantes, são todos compostos que possuem um ou mais anéis benzênicos, que são esses anéis bem aqui, beleza? Então, sempre que você vê esse negocinho redondinho aqui em algum, em algum composto orgânico, não é oxigênio, jeito nenhum. Isso aqui quer dizer que tem três ligações duplas conjugadas. Veja. Ligação dupla, ligação simples, ligação dupla, simples, dupla e simples. Ou seja, ligações conjugadas. E essa foi a aula de hoje. Até mais, pessoal.